Para você que está acompanhando a nossa audiência, 4º Batalhão, Várzea Grande e a equipe do GAP novamente prendendo traficantes. Ou melhor dizendo, uma traficante. Ela e o esposo mexendo com drogas na região do Vila Arthur já faz um bom tempo. Mas quem vai explicar melhor esta história é o Sargento Davi, porque a história é mais complicada do que você imagina. Tinha denúncias já, a gente fazendo rondas ali pelo bairro Vila Arthur. Denúncias, muita denúncia ali que o cara estaria vendendo bórico para traficantes da região. Né? Então foi feita a abordagem numa borracharia que se encontra ali no Vila Arthur, onde foi encontrado no meio do pessoal lá uma porção de substância da pasta base. Perguntaram, conversamos, fizemos uma entrevista com o suspeito, né, que é o dono da borracharia. Ele falou que sim, que ele guardava bórico, que ele não vendia, que ele guardava bórico para um traficante. Um traficante aí já conhecido da polícia, né? Então ele pegou e mostrou, não, tudo bem, eu mostro a casa do traficante lá, aí vocês veem lá com ele lá, né? Que o bórico não é meu, é dele. Aí ele apontou, mostrou pra gente, ficava ali no Jardim Paula 2, a gente chegou até na residência lá, a mulher já abriu o portão, porque o cachorro começou a latir, ela assustou, abriu o portão, ela tava sozinha na casa. Falei, cadê seu esposo? Ela falou que não se encontrava, que estaria 15 dias fora, só que a vizinhança lá falou que ele estava por ali, que ele sumiu, simplesmente sumiu. Então foi feita a revista, foi encontrado aquela grande quantidade de dinheiro, foi encontrado umas porções de maconha e a balança de precisão na residência dela. E com o outro lá estava o Removex, né, que o pessoal usa para transformar a droga, foi encontrado o bórico e aquela pequena porção lá de substância pasta base. O que chama atenção é que os traficantes agora estão inovando. Estão usando distribuidora, espetinho e agora até borracharia para desbaratinar o trabalho da polícia militar. Mas não interessa, polícia militar em cima, traficantes foram presos, tá vendo? Essa mulher e este homem sendo preso em flagrante. Parabéns à equipe do GAP, 4º Batalhão, Várzea Grande e bandidos na cadeia. As imagens são de Paulo Osama, apoio técnico João Vieira, reportagem Franciel Almeida, para você que está acompanhando a TV Cidade Verde.